Foi passado. Não, eu joguei daqui pra cá. Isso. G4 você pulou dois caras. Não, eu joguei de F4 pra cá e não acionei o relógio. Não. Primeiro você está lembrado. Você viu? Eu não vi porque não estou olhando. Como não? Você está olhando. Todo mundo viu ele pulando das casas aqui. Senhores. Pulou das casas. Eu escorreguei daqui pra cá e voltei. Testemunha. Pulou das casas. Testemunha. Pronto. Mas viu de onde pulou? Viu. Tá falando que pulou daqui pra cá? Viu? Mais alguém viu, não? É só falar assim, não. Ninguém vai morrer por isso. Joga você. Ah? Só, o relógio tem que correr. Ele parou o relógio? Acerta o relógio. Sim, tô virando. Esse negócio tem que fazer. Não quero jogar mais um pouco.